could hear my father's voice. He would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time. Time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Tornei a pessoa que eu achei que eu nunca ia me tornar. Pessoa que tem 1000 grãos, 1000 sementes em casa. Já tenho comentado com vocês aqui que estou tentando ter uma vida mais saudável. Tô fazendo exercício, musculação, que eu odeio, mas tô lá, tô indo, tô fazendo, né? E daí agora eu me vi aqui cheia de chia, linhaça, aveia, virei esse tipo de pessoa. Eu sempre falava, gente, pra que tudo isso? Agora eu sou assim. Na verdade, gente, algumas coisas eu estou fazendo desde o início do ano. Por exemplo, a Goji Berry. Porque, gente, tem 1000 benefícios, vários benefícios, né? Então eu tô desde o início do ano com Goji Berry, ômega 3 também e vitamina D. Na verdade, vitamina D eu tomo uma por semana. Esse ano inteiro eu vou precisar tomar vitamina D, a minha vitamina tá baixíssima. E mesmo tomando... Gente, ó, eu tô desde novembro tomando vitamina D com acompanhamento médico. Isso é muito importante eu dizer, né? Foi a médica que me receitou pro ano todo, porque tá muito baixa. E a gente já tá na metade do ano e subiu assim... Subiu quase nada. Eu não sei se é porque eu tô fazendo manipulado, enfim... Tanto que ela me pediu outros exames, eu vou na médica ali novamente pra ver, pra entender o porquê que o meu organismo não tá absorvendo essa vitamina D, né? Mas de qualquer forma, eu tô aqui tomando. Hoje eu não tomei porque não é o dia, eu tomo uma por semana. O vizinho começou cedo hoje com o barulho. Gente, é o seguinte, ó, barulho da máquina de lavar louças ao fundo, vizinho usando furadeira ao fundo, vida real. Outra coisa que eu já mostrei lá pelo Instagram, que eu tô viciada. Gente, assim, eu amo gengibre, né? Aí aqui no mercado... Em Curitiba, eu encontrei esse gengibre desidratado aqui. E, gente, assim, eu tenho um vício chamado bala de goma. Não me deem pacotes de bala de goma que eu como até acabar de uma vez. Isso aqui lembra muito a textura da bala de goma. Então, assim, depois do almoço eu como uns dois. Ah, é tão bom. Maravilhoso. Castanha de caju que eu vou fazer uma salada hoje. E uma outra coisa que eu comprei e hoje... Vocês me viram colocando uma farofinha ali na banana? Foi a primeira vez que eu comi. Eu comprei ontem e é pólen. Pólen, eu vou deixar um link aqui sobre o que eu li do pólen, né? Mas lembrando, gente, ali até eu li algumas matérias também falando que é importante você dar um tempo, não é uma coisa que você coma assim sempre, né? Você tem que dar um tempo, depois volta e tal. Por isso que eu falo, sempre pergunte ao seu médico qualquer coisa. Mas eu li que é um super alimento, comprei um pouquinho pra experimentar. Foi minha primeira vez hoje, o sabor eu gostei, obviamente tem cheiro de mel, né? Mas é uma colher de sopa ali que você come, né? E diz também que os benefícios você só vai começar a perceber lá depois de 3 semanas de você estar consumindo. Então, hoje foi minha primeira vez, não sei dizer nada pra vocês. Então, agora que eu tô cheia de coisa aqui, ó, tá tudo nas embalagenzinhas assim, ó. Eu preciso colocar nos meus potes maravilhosos herméticos aqui. A chia e a linhaça estão nesses menorzinhos que eu achei uma fofura. Agora eu preciso encher os demais aqui. Com exceção desses dois que faltaram casinhas, preciso providenciar potes pro pólen e pro gengibre.
Mas aveia, castanha de caju, tâmara, goji berry, axi e a linhaça estão já todas organizadinhas. Bem, eu fiz uma pequena... eu e minhas reorganizações, né? Fiz uma pequena reorganização aqui. Não ficou assim uma coisa super maravilhosa, mas é o que deu pra fazer e ficou prático, né? Os potinhos ali, eu deixei os de cima que o meu marido mais usa, porque o marido tem preguiça, né, de pegar. Ai, tem muita coisa em cima, não fica prático. Os seus também são assim, gente, porque aqui em casa é. Aí, então, os que o marido mais usa, eu deixei aqui em cima, e os que eu uso, eu deixei aqui embaixo. Porque eu prefiro, pelo menos eu vou tirar, pôr no lugar de novo, né. Agora, eu vou ter que recarregar aqui também o açucareiro. Esse aqui eu deixo aqui dentro do armário mesmo. E também tem que pegar o açucareiro ali da sacada, que o da sacada é o que tá basicamente vazio. Vamos lá. Ai, gente, esse açucareiro aqui, ó, é que aqui ainda a decoração também tá provisória, né? Pra variar, tudo tá provisório. Gente, sério, eu tô enlouquecida, não vejo a hora de ter logo esse buffet. As meninas, as arquitetas estão fazendo o projeto e eu não sei. Eu acho que depois que a gente pegar o projeto, acho que a primeira coisa que eu vou me programar pra fazer vai ser esse buffet. Porque quando tiver esse buffet, vai me sobrar um espaço tão grande aqui na cozinha. E aí sim eu vou conseguir reorganizar e decorar da forma que eu quero. Mas então, né, eu estava falando desse lindo açucareiro aqui. Eu comprei num antiquário aqui em Curitiba. Muito fofinho, eu amo azul e branco, como vocês sabem, né. Vou pegar aqui o açúcar na dispensa pra poder recarregá-los. Sabe uma coisa que vocês me perguntam bastante? Cíntia, não junta formiga ali porque você deixa o açucareiro fora ali na varanda e tal? Então, eu uso esse açúcar magro aqui. É, obviamente eu já joguei a embalagem fora, mas se vocês digitarem no Google açúcar magro, vocês vão ver a embalagem dele, tá? Tem de várias marcas. E eu compro esse porque é uma... eu sei que existem outras opções mais saudáveis, gente. O açúcar mascavo, açúcar demerara, enfim. Só que eu tô usando esse no momento. E ele, assim, com uma quantidade bem menor de açúcar, você adoça bastante. Então, assim, você põe bem pouquinho açúcar e ele já adoça, sabe? E açúcar, assim, eu tenho tomado café sem açúcar. Vez ou outra eu tô colocando, muito raramente, pra ser franca. Mas esse açúcar aqui que a gente usa até, às vezes, pra fazer uma sobremesa, alguma coisa assim. Deixa eu dar uma limpadinha aqui que tá com pó. Então, o que que acontece? Por ser esse açúcar magro, ele quase nem tem cheiro aqui de açúcar. Tem um cheiro muito diferente do açúcar normal, né? Então, eu acho que as formigas não são fit. Então elas não vão no açucareiro, sabe, gente? Também eu moro em apartamento, né? Eu sei que isso não livra de ter formiga. Mas eu nunca juntou a formiga aqui com esse açúcar magro, não, tá? Agora, e eu quero congelar essas uvas. Eu nunca congelei, dizem que fica uma delícia, né? Então, só que eu não acho que eu comprei num bom período, porque hoje tá aqui, ó, tô assim de blusinha. O dia que estou gravando esse vídeo está calor, tá um dia lindo de sol, até tô animada, por isso que eu vou aproveitar e fazer tudo que eu preciso fazer hoje, porque a previsão para amanhã já é 8 graus e quinta e sexta menos 1 grau. É a previsão aqui pra Curitiba. Então eu vou aproveitar enquanto ainda temos uns 20 graus por aqui pra fazer tudo que eu preciso fazer. E daí, se eu for congelar, gente, eu não vou ter coragem de comer nesse frio uva congelada. Mas não vai estragar, né? Então vou congelar mesmo assim. Ontem à noite eu tirei carne moída do freezer, só que aí coloquei na geladeira mesmo. Não descongelou, vou deixar aqui fora pra poder descongelar. E eu pretendo fazer bolinho de carne pra deixar meio pronto. Aí vou pré-assar, né? Porque como a carne já tava congelada, eu vou pré-assar e congelar novamente pra aquele dia de preguiça a gente ter um aperitivinho, alguma coisinha no freezer. Bem, então aqui a uva eu passo primeiro na água corrente pra tirar algum bichinho, alguma coisa assim, né? E daí depois eu deixo de molho em água, numa solução de água. Diluo um pouquinho de água sanitária pra poder realmente dar aquela higienizada. Gente, é importante, assim, você diluir de acordo com a embalagem da sua água sanitária e verificar se a água sanitária que você compra também pode ser usada pra alimentos, tá? Porque não são todas. Então a minha aqui pode. Na verdade, assim, depois aqui que eu deixar um pouquinho de molho, eu vou voltar ali e lavar na água corrente. Eu devia já ter colocado de molho e depois passava lá na água só pra tirar o excesso de produto
E aí sim, já tirava bichinho e tal. Mas eu fui cabeçuda e vou ter que repetir o processo porque realmente eu não pensei. Eu fui aqui no embalo. Enquanto isso, a gente faz outra coisa, né? Ontem eu fiz compras de mercado pela internet. Já falei como é que eu faço compras pela internet aqui no canal pra vocês. Eu vou deixar o vídeo aqui embaixo, caso você não tenha assistido. É muito prático. Pedi pra entregar hoje na faixa de 9 horas, meio-dia. Então espero que... Agora são que umas quase 10 horas da manhã. Então vamos ver se o pessoal entrega. Deixa eu ver o que mais tem que fazer, gente. Eu anoto tudo. As coisas aqui do meu dia, deixa eu ver. Preciso fazer uma coisa que já faz tempo que eu tô pra organizar, que são... Sabe quando você compra roupa, ai, gente, deixa eu acender a luz aqui, porque tá meio escuro. Quando você compra roupa e vem aqueles botões reservas, né? Então, eu nem sei onde estão os meus botões reservas de roupas que a gente compra, estão pela casa. E daí eu tenho esse organizador aqui que eu comprei na Calunga, já faz tempo. E eu guardava o que nele? Guardava pendrive, eu guardava um monte de coisa aqui, ó, dessa gaveta do escritório aqui. Só que depois que a Home me mandou aqui, a Home Safe Home me mandou esses organizadores, que são bem mais práticos, né? É, ele ficou totalmente sem uso aqui, né? Eu colocava cabo, pendrive, cartão de memória, um monte de tranqueirinha. Clips também guardava aqui. Agora os meus clips estão nessa linda caixinha aberta, mais prático. Então eu vou colocar aqui botões, organizar os botões dessas roupas. Olha só onde eu tava organizando. Eu nem tirei a etiqueta da embalagem. Isso aqui eu ganhei uma balinha num salão de beleza aqui de Curitiba. Daí, olha, eu guardo aqui alguns, né? Que nem, na verdade, nossa, nem sei da onde que são essas bolinhas aqui, mas a gente guarda, porque, né? A gente não sabe agora de onde é, mas no dia que a gente precisar, a gente vai saber. E aí eu guardava também nessa outra caixinha aqui, escrevi botões. Essa outra... Ah, derrubei tudo. Tem vários aqui. Ó, tá até embolorada a caixinha. Vai pro lixo essas duas coisinhas aqui. Perguntinha pra você. Como está a sua caixinha de remédios? Tá organizada? Já viu ali o que tá vencido, o que não tá, o que é pra descartar, o que não é, o que dá pra... Tá na validade e você não vai usar e dá pra doar. Tem alguns lugares que recolhem medicamentos dentro da validade, né? Pra doação pra algumas pessoas. Então eu vou fazer aqui. Essa caixinha vira e mexe, eu tô dando uma organizada, sabe? Mas peguei aqui agora pra ver, porque sempre acaba vencendo alguma coisa. Por exemplo, chá de gripe venceu. Gente, esse ano foi a primeira vez que eu tomei vacina da gripe. Até o momento estamos bem, nada de gripe. Vamos ver até quando, né? Espero que sem gripe. Afinal, esse é o objetivo da vacina, creio eu, né, gente? Remédios organizados. Agora, enquanto a carne ainda não descongelou, eu vou aproveitar pra dar uma... Opa, o vaso aqui tá torto. Foi. Eu vou... Opa, quase derrubei a câmera, um pequeno detalhe. Esse centro aqui de mesa... Quem me acompanha aqui no canal viu quando eu fiz um vasinho de suculentas. Eu gravei aqui, vou deixar o link aqui embaixo caso você não tenha assistido. Inclusive, eu acho que aquele vídeo eu tô com essa mesma blusa. Um pequeno detalhe, eu tenho memória fotográfica, gente. Enfim, aí eu fiz um terrário de suculentas nesse vídeo, né? Porém, até foi engraçado outro dia lá no Instagram, se você não me acompanha, me siga por lá, tá passando aqui embaixo. Me perguntaram, Cíntia, você não tem planta na sua casa, você não gosta? Aí eu respondi com uma foto, porque uma imagem vale mais do que mil palavras. Porque é isso o que acontece com as plantas naturais aqui de casa. No vídeo que eu falei, eu montei esse terrário aqui, ó. Gente, assista um vídeo pra você ver como ele era, fofo. Até tinha uma suculenta aqui que já foi, estragou. Tipo, essa também estragou, né? Mas a outra eu tirei, essa aqui não. Esse aqui eu ganhei, esse vasinho foférrimo, que combina ali com o meu prato giratório. Também tinha suculentas fofíssimas, mas elas morreram, infelizmente. Eu não tenho esse dom de cuidar de plantas, por isso que todas as plantas de verdade aqui de casa estão nessa situação, né? O resto que tá verde aqui, ó, é porque são artificiais. A orquídea é artificial, aquilo é artificial, ali tudo é artificial, isso é artificial, aí ok. E daí o que acontece? Eu deixava esse vasinho aqui, né, pra ficar aqui no centro de mesa, bonitinho. Só que tava tão vergonhoso, aí eu tirei porque eu preciso, né, dar um jeito nisso daqui. Aí o que que eu fiz? Eu peguei esse baldinho de gelo que eu ganhei aqui, azul, que eu amo. Como eu já falei, vocês sabem que a minha decoração quer toda azul aqui na sacada. Então, esse baldinho de gelo, ele ficava provisoriamente
aqui em cima. Gente, tudo tá provisório, né? Aí eu tirei dali porque eu comprei, tem um vídeo de comprinhas aqui. Eu coloquei esse vaso de parece cristal, mas é vidro, e a bomboniere aqui provisoriamente até termos o nosso buffet. E aí eu pensei em fazer ele de vasinho, porque eu acho que fica tão lindo o azul aqui com madeira, né? Eu acho que fica lindo. E daí, como eu estava sobrando esse vasinho aqui, até mostrar também, ó. Esse vasinho é fofíssimo, de flor artificial. Aí ele dava certinho aqui, ó. Aí eu coloquei assim. Só que o vaso lá é tão bonitinho pra ficar escondido. Então, o que eu vou fazer, gente? Eu não sei, na verdade, o que eu vou fazer. Mas eu vou dar um jeito nisso daqui. Eu tenho essa caixinha vermelha que tem algumas folhinhas artificiais. Tem aqui, sobraram algumas. Gente, eu esqueci o nome. Eu acho que é eucalipto. É artificial, óbvio, como eu já disse. Mas eu acho que é eucalipto, não sei. Que sobrou de quando eu fiz aqueles vasinhos ali, né? Então, o que eu tô pretendendo fazer? Alguns massinhos desses que sobraram, eu colocar aqui. Inclusive, vou usar a própria terra normal mesmo. Vou usar ali. E o vasinho azul, também, se der certo, vou colocar o que sobrar disso daqui. E o vasinho aqui, que é de inox. Na verdade, isso não era um vaso, né? Era uma... Deixa eu ir aqui a favor da luz pra ficar mais fácil. Era uma petisqueira, eu comprei na Tokstok e fiz de vaso. Então, eu acho que eu vou higienizar bem isso daqui e vou usar pra outra coisa. Gente, eu forrei a mesa aqui com uma toalha só pra não sujar, porque a casa está limpa. Na verdade, a moça veio essa semana, a moça aqui da faxina, né? Então a casa tá maravilhosamente limpa, eu não preciso limpar chão, fazer nada disso. E eu não quero, né, sujar, então vamos tentar fazer sem sujeira aqui, até porque eu vou trabalhar com terra natural. Ai, vou trabalhar com terra natural, quem vê pensa que é a paisagista, né? Mas eu vou aproveitar essa terra aqui só pra não fazer tanta sujeira mesmo. Vou arrancar as folhas secas que ficaram e vou tentar pôr aqui. Acho que vai ficar bonitinho, né? Pronto. Bom dia. Ah, pode subir. Obrigada. Uma pequena interrupção no meu arranjo, porque chegaram as minhas compras que eu acabei de fazer. Acabei não, fiz ontem pela internet. O rapaz já vai subir aqui. Compras chegaram, gente. Só o conforto de chegar o rapaz por aqui em cima já é tão bom do que... Sério, eu gosto no mercado. Confesso que às vezes eu gosto, mas, gente, sério. Eu não fui esses dias porque eu falei, ah, quer saber? Eu fui no mercado, comprei o que precisava, tipo, meio urgente. Falei, ah, o resto eu vou comprar pela internet, que é mais tranquilo aqui pra mim. Comprei batata palha, comprei chazinho de baunilha, mel e camomila, maçã com canela, que agora no friozinho, né, um chá sempre é muito bem-vindo. Tapioca pro café da manhã, atum, água tônica pro gin, inclusive gin tônica já mostrei aqui no canal como é que faz, também vou deixar o vídeo aqui embaixo pra você assistir, tá bom? Guardanapo de papel. Torradas, inclusive eu adorei. Tudo bem que diminuiu a quantidade, eu acho. Acho que diminuiu a quantidade, não tenho certeza, né? Mas diminuiu o tamanho da... Ah, não, acho que só diminuiu o formato mesmo. O formato da torrada da Balduco, eu amei. Prefiro esse do que o outro. Pão de forma pra fazer lanche natural. E também... Ah, eu comprei errado o Lisoform de novo. Era pra ter comprado um litro, peguei o de 500ml. Tudo bem. Já que eu tenho certeza que... Deixa eu ver na notinha. Eu lembro que eu falei, não, vou pegar o de 1 litro, porque da outra vez eu já peguei errado. Não, eles passaram realmente o de 500ml, enfim, tudo bem. Aí comprei também ovos. Eu tô mostrando porque eu sei que vocês gostam de minhas comprinhas, né? E também, ó, eles mandam separado aqui os itens de higiene. Até se vocês viram, né, o Lisoform vem num saquinho também, pra não ter problema de vazar e tudo mais. Comprei sabonete, algodão, hidratante, cotonete, essas coisas. Ah, pasta de dente... Ah, não. Pasta de dente eu não peguei mesmo. Todas as compras, ai, gente, eu gosto assim
Tudo que é embalagem que eu já consigo descartar, eu já prefiro guardar fora das embalagens, já jogo tudo fora. Veio um ovo quebrado só, pelo menos, menos mal, né? E agora vamos voltar aqui para nossa pequena arte. Aquela coisa, os péssimos serviços manuais. Ficou excelente? Não, não ficou excelente. Até porque eu fui pondo bem disforme, parece um monte de mato aqui. Mas eu vou deixar assim mesmo, pelo menos por enquanto, porque é melhor do que nada, né? É melhor deixar assim do que aquele monte de plantinha morta que estava aqui. Eu vou ver ainda como que eu vou fazer o vasinho aqui, vou colocar umas plantas mais bonitinhas. Mas como eu tinha isso daqui sobrando, eu resolvi colocar e é assim mesmo que vai ficar. Ali, naquele negocinho que é um suporte para gelo, né? Vai ficar com aquele vasinho mesmo até eu comprar uma plantinha bonitinha ali, que caiba ali, que fique bonitinho, e tirar aquele vasinho para ir para outro lugar, porque ele é um vasinho bonitinho para ficar escondido ali dentro. Vou deixar ele ali em cima da churrasqueira por enquanto. Em breve a gente vai fazer o revestimento aqui da churrasqueira, daí eu vou compartilhar com vocês também. Mas por enquanto ele vai ficar ali. A petisqueira que eu estava usando de vasinho, ó, eu vou lavar bem ela. Não sei o que eu vou fazer com ela. Será que tem problema se eu usar como petisqueira, se eu lavar bem? Acho que não, né? Daí já vou passar água corrente aqui nas uvas para poder congelar. Vou lavar também aqui, higienizar umas maçãs, que eu gosto já de deixar higienizada na geladeira. Eu tô usando esse negocinho aqui de silicone, eu ganhei de uma loja. E eu tô usando ele pra higienizar verduras, frutas, né? Porque é bem bacaninha. Ele tem umas preguinhas aqui, então acho que tira bem a sujeirinha. E vou aproveitar aqui que já descongelou a carne pra fazer os nossos bolinhos de carne. Soltei a uva dos cachinhos, achei melhor. Gente, eu comi várias já. Tá muito docinha. Não tô conseguindo parar de comer, mas vamos lá. Fechei aqui, vamos no freezer. Eu acabei aproveitando que meu freezer tá um pouco vazio e aproveitei pra dar uma limpadinha muito por cima nele aqui. Eu vou pôr aqui em cima do açaí mesmo, pronto. Aí dei uma ajeitadinha e limpei um pouquinho. Vamos lá pra fazer o bolinho de carne. Assim, gente, apesar de eu estar numa pegada mais saudável, eu vou usar a sopa creme de cebola pra temperar aqui a carne moída. Esse daqui é coxão mole moído, tá? Pra ter uma gordurinha, um pouquinho, pra fazer na air fryer. Mas como só tinha esse, eu sempre usei isso, né? Não vou mais usar, vou começar a usar os temperinhos, caprichar mesmo em temperos naturais. Mas eu tô com esse pacote aqui, não vou desperdiçar, né? Então, já que eu tinha a carne moída aí, vamos unir o útil ao agradável. Eu não vou pôr o pacote todo, porque, né, vai que fica muito sal. A única coisa que eu faço aqui de tempero diferente, eu coloco um pouco de cominho. Eu vou colocar um pouquinho de cominho, que eu amo. E já comecei a moldar aqui as bolinhas. Eu vou fazer bem pequenininho pra fazer na air fryer. Aí vai ficar tipo um aperitivo de carne pra comer com molhinho, sabe?
bolinhas de carne aqui, que eu pré-cozinhei. Por que que eu pré-cozinhei? Como a carne moída já estava congelada crua, se eu voltasse as bolinhas cruas, não sei se ia ficar muito bom. Pelo menos o que eu aprendi é que todo alimento que já estava congelado, para voltar a ser congelado, ele tem que sofrer uma transformação. Então, por isso que eu pré-cozinhei. Não deixei muito tempo, ó, elas nem estão tão douradinhas assim. Coloquei pouquinho tempo mesmo. Tem umas que estão até meio rosadas aqui, meio cruas ainda por baixo. Porque quando eu vou congelar, então quando eu for tirar do freezer, eu coloco direto na air fryer e deixo elas descongelando e dando aquela douradinha bonitinha, né? Eu vou levar assim agora aqui no freezer, né? Elas bem separadinhas, porque depois que congelarem, eu retiro a bandeja e coloco elas em potes ou em saquinhos. E é isso, gente. Eu vou encerrar o vídeo de hoje. Eu vou começar a editar aqui, fazer algumas coisas no computador. Eu até poderia fazer a bolinha de carne pra juntar hoje, né? Pra não ter que congelar novamente. Porém, eu tenho salada aí que tá pra estragar também. Então, vou fazer a salada hoje, aproveitar ainda que estamos no climinha gostoso pra comer salada. Porque amanhã o bicho vai pegar já aqui pela previsão. Vai esfriar bastante. E daí eu tenho que fazer a salada hoje, aproveitar o clima e também porque as coisas estão lá pra estragar. Então, por isso que eu resolvi recongelar e não usar hoje a bolinha de carne. Até poderia fazer de acompanhamento com a salada, mas vai ser uma super salada, então acho que não tem necessidade. E eu vou gravar um outro vídeo com a receita dessa salada que eu vou fazer hoje no jantar pra vocês. Então, em breve vai aí pro canal, tá bom? Se você gostou desse vídeo, deixe seu curtir aqui embaixo pra mim. Se inscreva também no canal e eu espero encontrar com vocês no próximo vídeo. Um beijo e até mais!